Olá, boa tarde. Hoje é segunda-feira, dia 12 de junho de 2023. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Campanha do Agasalho 2023 termina no próximo domingo. Procon retoma atendimento presencial na sede e também no Procon móvel. E ainda, a Prefeitura abre nesta terça inscrições para a corrida de revezamento Uberlândia-Romaria. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você! Uberlândia! Destaque Nacional. A campanha do Agasalho 2023 está em andamento e dispõe de mais de 10 pontos de arrecadação de roupas e cobertores. Promovida pela Prefeitura de Uberlândia em parceria com a emissora Band Triângulo, a iniciativa busca contribuir com a distribuição de itens que ajudam a população em situação de vulnerabilidade social a se proteger em período de temperaturas mais baixas. Todos os itens arrecadados até o próximo domingo, dia 18 de junho, serão encaminhados às famílias cadastradas na Diretoria de Benefícios Socioassistenciais por meio da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social. Nesta décima edição, a campanha conta com os seguintes pontos de arrecadação: Centro Administrativo Municipal, Band Triângulo, Terminal Central, Uniub, Politriz e Rede Bretas de Supermercados. Procon móvel e atendimentos presenciais na sede do Procon Uberlândia estão de volta. Após uma semana de treinamentos para a troca de sistema, a Superintendência de Proteção e Defesa do Consumidor, o Procon de Uberlândia, retomou os atendimentos presenciais nesta segunda-feira. Dessa forma, além de poder acionar o órgão pelos canais de contato remoto, como faleprocon.uberlândia.mg.gov.br e o Disque Procon 151, o consumidor também pode ser atendido na sede e no Procon móvel. Na unidade fixa, localizada na Avenida Benjamin Magalhães, número 3, no bairro Tibere, o atendimento é oferecido de segunda a sexta, das 9 às 17 horas. Já o Procon móvel atende às segundas e terças, das 12 às 17 horas, na Praça Tubal Vilela. Nos demais dias da semana, segue para os bairros. Durante o mês de junho, o Procon móvel leva seus serviços aos consumidores para 3 bairros de Uberlândia. A unidade móvel vai estacionar nos bairros Tibere, Jardim das Palmeiras e Brasil. Nesta semana, por exemplo, a van atenderá os consumidores no Pátio Sabiá, na Avenida Anselmo Alves dos Santos, número 1111, no bairro Tibere, das 12 às 17 horas. De 21 a 23 de junho, o ponto de encontro é a Avenida dos Pássaros, esquina com a Rua dos Periquitos, no bairro Jardim das Palmeiras. Já no período de 28 a 30 de junho, o serviço itinerante do Procon estará na Praça Ana Diniz, no bairro Brasil. Prefeitura abre nesta terça inscrições para a corrida de revezamento Uberlândia-Romaria. A Prefeitura de Uberlândia, por meio da FUTEL, vai abrir nesta terça-feira as inscrições para a 16ª edição da corrida de revezamento Uberlândia-Romaria. Com um percurso de 130 quilômetros, o tradicional evento está marcado para o dia 29 de julho. Os interessados podem se inscrever gratuitamente no Espaço Saúde do Parque do Sabiá até quinta-feira ou até que seja totalizado o número de 160 inscritos. O horário de inscrição vai das 7 às 11 e das 14 às 18 horas. Para se inscrever é preciso ter idade mínima de 18 anos e apresentar documento de identidade. O percurso de 130 quilômetros da corrida será feito pelas rodovias BR-050 e MGs 223 e 190, passando pelas cidades de Araguari e Estrela do Sul, com destino à Igreja Nossa Senhora da Abadia, em Romaria. A saída será do Parque do Sabiá, às 4 da manhã. Agora vamos para um rápido intervalo, já já voltamos com o Giro de Notícias. Opa, opa,
Opa, opa, que dessa luta aqui, essa turma sabe muito bem. Hoje eu tô aqui no centro de controle de zoonoses, que batalha o ano inteiro contra esse danado aqui, o Aedes aegypti. E claro, umas outras coisinhas mais. Aqui, a especialidade deles é fazer o controle de doenças causadas por insetos e animais. Além da batalha contra o Aedes, tem também o programa de controle de animais peçonhentos, raiva e roedores. São mais ou menos 600 profissionais, que só de visitas domiciliares no ano passado, foram quase 1 milhão de atendimentos para cuidar da nossa saúde. Agora, para essa turma aqui sair vitoriosa nesse combate, a gente precisa da sua ajuda. Então cuida bem do seu quintal, mas se precisar, pode entrar em contato com a CCZ nesse número de telefone que está aparecendo em algum lugar aqui na tela. E o mês de junho chegou trazendo a terceira edição do e-book Delícias Juninas com Cultura. A Secretaria Municipal de Cultura e Turismo começou a receber inscrição de receitas típicas deste período junino para compor a publicação. As inscrições vão até o dia 20 de junho pelo e-mail bibliotecacultural.ud@gmail.com, repetindo, bibliotecacultural.ud@gmail.com. A participação é gratuita e os interessados devem ter acima de 16 anos. Na inscrição, é preciso descrever a receita e informar dados pessoais como nome completo e telefone com DDD. O e-book Delícias Juninas com Cultura será disponibilizado no portal da Prefeitura de Uberlândia. Além da seleção para o livro virtual, uma das receitas será escolhida para ser preparada pelo participante ao vivo no programa Manhã Total da TV Paranaíba. A Secretaria Municipal de Cultura e Turismo continua cadastrando profissionais que atuam no setor de cultura e agentes culturais do município. O objetivo é criar um banco de dados atualizado do setor na cidade para subsidiar a construção de indicadores e a elaboração de novas políticas públicas para o segmento. Para se cadastrar, é preciso preencher um formulário online desenvolvido conforme a área de atuação. Podem se cadastrar agentes e profissionais das áreas de artes visuais, artesanato, design, audiovisual, circo, cultura afro-brasileira, etnia indígena, ciganos e outras etnias, dança, literatura, entre outros. Para mais informações, basta entrar em contato pelo e-mail cprofissionaisculturasmc@gmail.com. Vamos repetir, cprofissionaisculturasmc@gmail.com. Participe! A edição de hoje da Rádio Nossa Cidade fica por aqui. Obrigado pela sua audiência. Rádio Nossa Cidade, jornalista responsável pela edição, Vanessa Gianotti. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.